Espero que esteja gravando. Bom. E aí, galera, tudo bem com você, cara, que tá me assistindo? Espero que você esteja bem. Não vou enrolar, você já entrou aqui já porque quer saber disso. Então, é um aplicativo que eu acho muito legal, que provavelmente você vai gostar. Não dá marca, ele não coloca marca d'água. Ele é bem completinho, sabe? Pra você fazer bastante coisa nele. E eu vou dar uma dicasinha rapidinho, te ensinar mais um pouco assim, entendeu? Então confere aí rapidinho, eu tenho certeza que você vai gostar. Então confere aí, se inscreve no canal rápido, curte e é nóis, valeu! Vamos lá, galera, tô aqui no meu celular, né? O meu celular é um iPhone, mas não tem nada a ver, não. O seu pode ser Android, qualquer outro que vai ter esse aplicativo. Ele é gratuito, que o nome de... e o nome dele é o Kik. Não o Kik, né? É Kik. Então, vamos lá. Eu vou pegar aqui qualquer vídeo, assim, mais ou menos, e te ensinar rapidinho. Vamos pegar aqui rapidinho do meu pastor. Vou pegar o vídeo dele, pá... Ele, não sei se você tá vendo já, ele cria já vários estilozinhos de vídeo. Aqui, e já vai mostrando, ó, que você pode escolher qual você quer. Aí nele é muito simples pra você fazer qualquer coisa, tipo, ah, eu quero colocar tipo uma vinhetinha no meio. No meio não, no início. Vem aqui, apertando o lápis, texto aqui embaixo. Escrevo o que eu quero. Tipo, ah, vou colocar o meu nome, Caio. Coloquei Caio. Aí, pronto, tá aqui. Aí já vai aparecer aqui nele, ó. Calma aí, deixa eu voltar pra vocês verem. Ele tá aparecendo muito pouco. Então eu vou vir aqui e jogo mais tempo. Não gostei desse, quero esse aqui. Aí tem vários estilos, como eu te disse. Esse assim, ó. Esse mais embaixo. Esse outro assim. São vários estilos. Aí você escolhe o que você quiser. Aqui, na segunda aba aqui do cantinho, tem os estilos de música, que você pode colocar qualquer estilo que tem aqui que vai tocar, ou então você também pode colocar da minhas músicas, minha galeria. Aí vai das músicas que você tem. Aí, tipo assim, eu quero colocar a música, só que eu não quero abafar o que ele tá falando, no caso, o que você vai estar falando e tudo mais. Aí tem como você vir aqui, ó, em volume. Você clica aqui, tipo, ah, eu quero que ele seja mais alto que a música. Então, o vídeo agora vai ficar mais alto do que a música. Pelas casas que pra são você cortar. Você quer cortar o vídeo. Ele já faz uma... ele já pré-edita o vídeo, sabe? Tá vendo aqui assim? Então, aí eu não quero. Eu quero que ele fale tudo que ele tem que falar. Eu vou, às vezes, só cortar um pouquinho daqui, um pouquinho dali. Pá. Cortou, deixou. Tem como você colocar o vídeo mais rápido ou então o vídeo mais lento. Do jeito que você quiser. Entendeu? Aqui tá mostrando mais ou menos onde cê, o que você que tá fazendo, né? O que tem. E aqui, vamos lá. Tipo, ah, a música que você colocou, eu não quero colocar ela do início, quer colocar do meio. Aqui tem como você ver de onde você quer colocar a música. Tem como colocar você vários filtros. Aqui nele, ó. Aí coloca ainda a intensidade. Esse aqui é o máximo, só um pouquinho. Você mexe em bastante coisa, entendeu? É, o formato, tem como você colocar esse formato cinema, o formato quadrado e o retrato, que é tipo para stories, que você pode fazer também. Ele é ideal também, tipo, eu gosto bastante nele para fazer stories. Às vezes, tipo assim, só imagens e música no fundo. Ele é perfeito, ele já faz, já quase pronto. Você joga assim o vídeo, ele já faz. É praticamente só salvar, escolher a música e salvar. E é isso, tá bom? Espero que vocês tenham curtido o vídeo. E é isso. É nóis. Tamo junto. Valeu!
Música.